Falou e foi, né? Poxa, tu falou que não ia mais? Poxa. Errado. Ah, Bruno, isso não vale, né, mano? Quadrado, pelo amor de Deus, mano.
Aí sim. Ah, tu. Alexander, aí. Mas não passa. Ah, velho, mentira, mano. Começou esse lag, velho, de internet, velho. Ah, velho. Internet, velho, tem lag. Douglas Costa de bala. Vamos lá.
tira. Como é que o goleiro salvou, hein? Okay.